Dois rostos iguais. Iguais na aparência, mas diferentes na alma e no coração. Todo o universo tem duas caras. A luz e as trevas. O bem e o mal. Duas caras. Iguais e diferentes ao mesmo tempo. A outra. Começa 9 de outubro. Só em TLN. Todas as suas emoções.